E aí, Garboso da RDC, Oi, pessoal! mais um vídeo reagindo, e dessa vez, reagindo a quem? Reagindo ao quadro do Léo. Fala galera do Aquarismo Rolê de Casal, tudo bom? Fala. Meu nome é Leonardo, eu tenho 15 anos, tô fazendo aqui o vídeo. Molecada unida aqui, nova geração do Aquarismo. Meu aquário humilde, tá aí, fiz uma TPA. Tá bonito, hein? Não tá tão humilde assim não, tá maneiro. Bom, a água tá... é pra tá boa. Não, tô brincando, ela tá boa sim. Então, vamos lá falar do meu aquário. Ele tem 38 litros, a bomba é de 180 litros hora, aquela ali, né? Então a conta já bate, quase 5 vezes aí. Ela tem termostato, daí tipo, os peixes não tem tanta correnteza. Se eu deixar ela virada pra frente, assim, normal, ela... meu, os peixes ficam tudo cansado, ainda mais gup, né? O pH é de 7 a 7.2, amônia zerada. Bom. Eu não tenho teste de nitrito, de nitrato, daí eu não... Link da nossa lojinha está aqui, vai. É bom ter. E vamos pra minha fauna. É, dois paulistinha. Eu sei que tem que ficar em cardume, mas eu não queria doar eles, eu tenho eles desde o começo. Eu comecei totalmente errado com... como nós, como todo mundo, infelizmente, mas estamos aqui para ajudar. Ah, mas aí estamos evoluindo aos poucos e tá ficando melhor. Um gup macho que tá ali em cima, nadando aqui, ó, bem bonitão. Ó, tá ali. Quatro gup fêmeas. Essas fêmeas tão bonitas, hein? Olha o aquário, mas que... e é bom que o macho não fica importunando só uma. Tem todas quatro para ele. Nunca vi um bicho criar tanto na minha vida, tá doido? É, são bem um trigogaster, que é esse, o rei do aquário, esse bichão lindo aqui, ó. Meu, ele domina o aquário inteiro. É um, o rei do aquário. Falaremos disso mais tarde. É um beta fêmea, que é meu peixe favorito do aquário, tá aqui, ó. Bonita. Também falaremos mais tarde. É do meu irmão, daí eu comprei pra ele. E ela tá aí no aquário, se enfia no meio do mato, igual acabou de fazer agora. E eu tenho dois limpa-vidro. Um tá aqui. Aqui ó, dá pra ver. E outro deve estar aqui atrás do filtro. Ele sempre fica ali. E essa é a minha fauna. É, gosto muito de todos os meus peixes. Eu sei que tem uns, o pH não bate. Mas eu não tenho coragem de doar. Eu sei que é errado isso. Eu sei que os peixes não vivem bem com pH diferente. Mas eu não tenho coragem de doar. É, o ideal seria fazer eu tudo não compatível. Sei o nome de todas, mas vamos lá. Vamos lá. Então, acho que essa aqui no canto, grandona, sabe? É amazonense. É... essa aqui eu acho que é... essa daqui, ó. Essa... essa tem duas aqui, não dá pra ver, mas tem duas. Essa e as duas ali. Essa aqui eu acho que é Anúbia Globra. Não sei se eu li certo. Foi mal, se eu li errado. Eu também tenho Camboba aqui, né? Camboba, não sei também como é que se lê, desculpa, camboba verde. E tem mais três tipos que eu não consegui achar o nome, que é essa roxa aqui, eu sou daltônico, não sei qual que é a cor. Então essa aqui, interessante essa isso. Daqui e essa compridinha aqui, ó. Tá. Eu sei que é bem famosa essa aqui, todo um monte tem. De relance é aquela de trás da Valisnéria. Percebi agora, essa aqui eu também não sei o nome. Mas é isso aí. A luminária que eu tenho é um... não é específica para aquário. Ela tem 16 watts, tá tocando muito bem. Não, tá bonito plantado, dá para perceber. Olha aqui o outro limpa-vidro aqui na frente. Quer dizer, é. Não, 100%, né? Tá tipo, minhas anúbias estão fraquinhas aqui, eu acho que eu plantei errado, não sei. E essa aqui também tá bem fraquinha. Sai. Aqui, ó, isso aqui. Essa aqui tá bem fraquinha. Quanto a planta é bom fertilizar eu regularmente, né? 9 ou 8 horas por dia ligada. Eu ligo meio-dia e desligo 8 horas ou 9. Então esse é meu aquário, as pedras que eu peguei na rua. Tá tendo construção da... são pedras lindas, cara. O hardscape bem bonito, parabéns. Peguei. Passei, pô, olha que pedra bonita e eu peguei. Sim. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Gostamos. Do meu aquário. É, se eu esqueci alguma coisa, eu acho que não, porque tá tudo anotado aqui. Tem uma pauta ali, um roteiro. Enfim. Espero que vocês tenham gostado. Eu sou bem ativo no grupo lá do Facebook. Legal, muito obrigado. Então é isso. Um abraço. Valeu. E deixa o like no vídeo aí, galera. É nóis. Primeiramente, antes das considerações finais, muito obrigado, Léo, por ter mandado o vídeo pra gente. Você leva jeito pra coisa. Áudio legal, vídeo legal. Ele fala de um jeito maneiro.
faça um canal aí. A gente sempre incentiva a galera a trocar experiência. Quanto mais canal, melhor. E faça do jeito que você quiser, ok? Mas não é porque você é a nova geração, porque você gosta de nós, que a gente vai passar um pano. A galera já sabe que a gente não passa um pano. Vamos fazer aqui então nossas considerações. A começar, acho que pelo Trichogaster. Ele precisaria de um aquário maior. E ele ali é meio territorialista com similares. A gente viu que você tem uma beta fêmea. Apesar deles conviverem ali em harmonia, pelo que aparece ali, talvez possa dar um chabu. Até porque a beta fêmea, ela também é agressiva, também é territorialista, também é agressiva com similares. Então a gente recomenda, sugere que você mantenha um grupo aí de pelo menos 5 betas fêmeas para elas serem menos agressivas, terem um comportamento mais legal. E para isso seria legal também ter um aquário de aproximadamente 100 litros. Concorda? Concordo, apesar de que ela tem ali um espacinho pra se esconder, então você percebe que ela tá mais marota, mas uma hora eles podem se encrespar os dois e sair do chabu. Não quer dizer que tá errado, a gente já falou uma vez, então a repetir, quem somos nós, entusiastas, eternos iniciantes, pra dizer se o seu aquário tá certo ou errado, você que tem que senti-lo, mas a gente tem que dar sugestões quando a gente vê alguma coisa que a gente tem o conhecimento. Paulistinha, por exemplo, Paulistinha, ele é um peixe mais ativo e ele pode perseguir peixes mais lentos e de caudas grandes. No caso aí, o lebiste. Então, eu não acho legal você fazer essa combinação, mas como visto no vídeo também, me parece que está tudo em harmonia. Qual que fala do, por exemplo, do macho? Tá legal que tem um macho, né, ali 4 fêmeas dos lebistes, então ele não vai importunar, não vai atazanar o dia inteiro elas. Mas elas estão todas prenhas, então eu quero saber, você tem um aquário pra pôr essa criadagem toda aqui? Porque senão seu aquário vai ficar super lotado. A gente sugere que você tenha um aquário maternidade e depois aquários pra manter essas crias, senão você pode doar e tudo mais. Mas legal essa ideia de colocar 4 fêmeas pra um macho, porque os machos importunam as fêmeas em qualquer lugar, né? Não é só no aquarismo. Exatamente. O aquário tá bonito, o hardscape tá muito legal, assim, você ter aproveitado as pedras, né, tratado ali, ficou muito legal, ou seja, dá pra você ter um aquário com hardscape muito bonito sem gastar R$1 milhão. Exatamente, muito bonito a sua flora, todo o seu setup, a gente fica muito feliz que as pessoas estão se preocupando em montar um aquário legal com o que ela tem no bolso, porque o melhor aquário é aquele que você pode ter. E elas estão sacando que um aquário não é apenas um ornamento, e sim um ecossistema, graças a nós, a outros canais do YouTube, a outros veículos. Isso é muito legal, toda essa troca de experiência, que legal. Estamos vencendo. E se você quiser enviar o vídeo para este canal, a gente vai mudar um pouquinho as coisas, que é muito vídeo, a gente não tá dando conta. Vamos centralizar tudo num local só, que é nos vídeos do YouTube. Então você sobe o seu vídeo no seu canal, coloca ali que é pro aquarismo RDC ou pro aquarismo rolê de casal, grava em widescreen, audível, visível, um vídeo de aproximadamente até 3 minutos, coloque todas as informações do seu aquário. Quando já estiver no ar público, pega este link garboso e cola aqui nos comentários desse vídeo ou de outros reagindo. Vamos centralizar no YouTube. Exatamente, Paulo, esqueceu uma coisa muito importante. Não coloque músicas no seu vídeo e não coloque marcas, ok? Ok. Exatamente, sem músicas e sem marcas, porque a gente divulga o que a gente quiser. E outra coisa também, música pode dar probleminha pra gente, né? Então não é legal. A gente faz a nossa edição aqui em cima depois. Então vocês entenderam. Agora só tá valendo mandar vídeo nos comentários desse vídeo de outros reagindo. Não é em qualquer vídeo, só de reagindo. E aí, já falamos, não sejam mimados, que as pessoas querem que a gente divulgue, querem que a gente faça isso e aquilo. Não sejam infantis e mimados. O seu vídeo vai pro ar quando a gente quiser. Seu vídeo vai pro ar devido à demanda, se tiver dentro do padrão, mas todos que estão dentro do padrão vão pro ar. Então, ó, relax, fica numa nice, ó. Isso é aquarismo. Aquarismo é pra relaxar, não é pra você ficar pistolinha. Beleza, amiguinho? E se você gostou desse vídeo? Você tem que curtir, compartilhar e, sobretudo, se inscrever no canal, que é o mais importante aí para você receber os vídeos. Muita gente que assiste não está inscrita, certo? Entra no nosso grupo do Facebook. Que mais? Você que faz isso aí. Entra também nas nossas outras redes sociais, estão aqui embaixo.
na nossa lojinha para comprar garbosas, camisetas e produtos para o seu aquário. E também apoia o Aquário Mais DC. O link está aqui na tela, os apoiadores aqui embaixo. E beijo. Tchau.